abraço para você ligado no portal criativoonline.com.br. Aqui estamos, claro, mais uma vez com os pés no chão e o coração onde for preciso, levando muita informação para você em nosso Criativa Notícias, de segunda a sexta-feira, das 8 até as 8h30. No comando, é claro, deste amigo que vos fala, Magno Bastos, agradecendo sempre teu carinho, a tua participação, a tua audiência. Obrigado a todos da Rádio Transvale FM, retransmitindo tudo ao vivo da cidade de Jequiriçá. Notícias para Jequiriçá. Jequiriçá tem números crescentes da Covid-19. Informações das mais diversas que você confere a partir de agora aqui no portal criativaonline.com.br. Tá bom então? Vamos seguindo com muita informação para você, começando a semana. O primeiro dia da semana é no domingo, né? Mas o primeiro dia útil, naturalmente, é na segunda-feira. Não que o domingo também seja inútil, né? Não é bem isso. Mas enfim, vamos seguindo. Marinalva Brito chegou para assistir, Maria Eliana também, Ana Amélia Peixoto, bom dia, que Deus abençoe todos nós, JC Andames, bom dia, São Miguel das Matas, Letícia Souza acompanhando também, ligadinha na Criativa, Jane Cleide Moraes, bom dia, uma ótima segunda-feira para todos, um abraço. Jane Cleide, que é da cidade de Amargosa, Amargosa, portal criativoonline.com.br, com muita informação também para a cidade de Amargosa, acompanhando tudo de perto. Tem notícias de Amargosa também, é claro, no programa de hoje. Amanda Nunes, também ligadinha, um abraço. Irã Soares, Maria Tânia também ligada, Neuza Santos ligada, Fia Dias ligadinha, bom dia pra você. Obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção, obrigado pela audiência, tá bom então? Vamos às notícias da Covid-19 em nossa região. E também na Bahia e, é claro, no Brasil. Jairo Alvim também chegou para assistir, advogado aqui de São Miguel das Matas, um abraço. Obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção, tá bom? E também a Maria Eliana, bom dia Magno, bom dia família miguelense. Uma ótima semana abençoada para todos vocês. Estou morando em Salvador, mas estou sempre ligadinha na Criativa Online, tá bom? Valeu, Ana Rita também chegando para assistir. É isso aí, vamos às notícias da Covid-19 em nossa região, na Bahia e também no Brasil. Irã Soares, bom dia Magno, vocês da Criativa pensam em fazer um debate com os candidatos a prefeito de São Miguel das Matas? Com certeza colocaremos todos eles para falarem aqui no portal Criativa, pelo menos convidaremos todos eles como sempre fizemos, tá bom? Com certeza, estamos organizando em breve, com certeza maiores detalhes, valeu? Irã Soares e a todo internauta ligadinho na criativaonline.com.br, outras cidades também nós estaremos realizando esses debates, esses bate-papos, né, entrevistas, quando não houver a possibilidade de fazer um debate exatamente com todos presentes, mas e faremos certamente entrevistas, enfim, momentos para que o eleitor possa ouvir um pouco mais sobre os seus candidatos ou aqueles que potencialmente serão os seus candidatos. Leandro Alves, Distrito de Serrana, ligadinho na criativaonline.com.br. Obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção. Mais 8 casos da Covid-19 registrados em Amargosa neste domingo. Nas últimas 24 horas foram realizadas 13 coletas PCR no município de Amargosa. Mais 8 registros positivos da Covid-19. Um homem de 46 anos, uma mulher de 21. Um outro homem de 36, outro homem de 32 anos, um idoso de 83 anos, uma mulher de 50, uma idosa de 93 e um homem de 46 anos de idade. Foram os 8 testes positivos neste domingo na cidade de Amargosa. Além disso, mais 25 casos foram descartados pelo LACEN. Neste momento, Amargosa possuindo aí 46 casos ativos, 325 recuperados e 10 óbitos provocados pela Covid-19 e pelo novo coronavírus. E olha, atenção para este número aqui. Atenção, Jequiriçá, Transvale FM retransmitindo tudo ao vivo aqui no portal Criativo Online, do portal criativoonline.com.br. Em 48 horas, entre sábado e domingo, saltam de 74 para 90 os casos da Covid-19 em Jequiriçá. Realmente são casos que têm crescido bastante, é preciso chamar atenção, é preciso muito cuidado, muita cautela com relação a esta situação, tá bom? Atenção, Jequiriçá, saltou aí de 74 para 90 casos da Covid-19 nas últimas 48 horas, ou seja, nos últimos 2 dias, não é?
Realmente são números grandes e assustadores. Precisa ter muita cautela, viu? O coronavírus ainda não terminou, a vacina ainda não foi implementada. Bom dia, povo de Deus, São Miguel das Matas, São Miguel Arcanjo, intercedei por nós, livrando de todos os males. E por falar em São Miguel Arcanjo, amanhã nós estaremos levando alguns detalhes, algumas informações sobre a festa de São Miguel Arcanjo aqui em São Miguel das Matas, dia 29 de setembro. O novenário está acontecendo, as 9 noites que antecedem a festa, preparatórias para a festa. E amanhã, às 9 horas, começa a celebração. É claro, o Iago Lázaro e também o Matheus Azevedo acompanhando tudo de perto, acompanhando também a carreata logo depois da missa. Estaremos realizando entrevistas, fique atento. Amanhã nós não teremos, excepcionalmente, o programa, o boletim de notícias, o Criativa Notícias, porque estaremos levando as informações da Igreja Matriz, tá bom? Aqui de São Miguel das Matas. Vamberto Novaes, valeu, um abraço, obrigado pelo carinho. Santo Antônio de Jesus registra 21 novos casos da Covid-19 neste domingo. 21 casos em apenas um dia em Santo Antônio de Jesus. A Secretaria Municipal de Saúde de Santo Antônio de Jesus registrou neste domingo, dia 27, 21 novos casos da Covid-19, que corresponde a um incremento de mais 1% em relação ao número total de casos registrados no dia anterior, no sábado. Portanto, a média taxa de crescimento diária da Covid-19 nos últimos 7 dias foi de 0,5%, portanto, crescente. Até as 17 horas deste domingo, 2.100 casos confirmados, dos quais 1.997 estavam recuperados, 36 morreram em decorrência da Covid-19, consolidando 67 casos ativos, desses 61 em isolamento domiciliar e 6 internados. Ainda 104 pessoas aguardando o resultado de exames, que é um número muito grande, né? E a sociedade precisa fazer a leitura desses números também. Às vezes você tem um número pequeno de crescimento, mas tem um número grande de pessoas aguardando o resultado de exames. Precisa diminuir o número de pessoas aguardando o resultado dos exames. Isso é fato. Precisa fazer essa leitura também. Bahia registra 850 novos casos da Covid-19 nas últimas 24 horas. Brasil confirmando aí 14.318 novos casos da Covid-19 também nas últimas 24 horas. Detalhes que você confere acessando www.criativaonline.com.br. Esse é o nosso boletim de notícias, o Criativa Notícias, de segunda a sexta-feira, das 8 até as 8h30, aqui no portal criativoonline.com.br. É transmissão ao vivo pela Rádio Transvale FM. Olha, Vale Shopping Amargosa será aberto nesta quinta-feira. Vale Shopping Amargosa aberto nesta quinta-feira. Claro, Ivanildo Bastos estará acompanhando tudo de perto. O momento tão esperado por todos vai acontecer, o Vale Shopping, a partir do dia 1º de outubro de 2020. Portanto, deste ano, nesta quinta-feira, irá abrir suas portas oficialmente para o público de toda a região para conhecer o novo empreendimento. Vale salientar que, devido à pandemia, não haverá evento festivo de inauguração a fim de não promover aglomerações. Mas fique ligado na criativoonline.com.br que você terá todos os detalhes. Com estrutura modernizada, distribuída em 31 mil metros quadrados de área, construída com uma localização privilegiada na Avenida Dr. Luiz Sandi, no coração da cidade de Amargosa, este é um shopping completo com toda a estrutura de segurança e lazer necessários para você aproveitar, você e toda a sua família. O shopping possui 2 grandes estacionamentos para melhor atender às necessidades de mobilidade urbana e a sua parte interna, distribuída em 3 blocos, 120 espaços de lojas, sem contar com praça de alimentação ampla e confortável para você poder usufruir, tá certo? Vários serviços lá no Vale Shopping, na cidade de Amargosa, que será inaugurado, portanto, aberto nesta quinta-feira. Tamires Peixoto chegou para assistir, obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção. Josélia Amaral também ligadinha, Jaque Santana também ligada, um abraço, obrigado pelo carinho. Gado solto no centro de São Miguel das Matas, deixa moradores aflitos. Esta não é uma matéria que está sendo produzida pela primeira vez. Não é a primeira vez e, infelizmente, não será a última que moradores do Jardim das Hortênsias, no centro de São Miguel das Matas, ficam aflitos com a presença de gados soltos na localidade. Na manhã deste domingo, foram registrados mais uma vez os animais soltos no local onde residem, inclusive idosos, e muitas pessoas utilizam este local, estas ruas desse loteamento, para realizar suas caminhadas matinais e também ao entardecer. Realmente muito difícil, tem vídeo na Criativa Online, tem fotos também, e é claro, você vai conferir um vídeo feito. Eu mesmo fiz esse vídeo hoje, neste domingo pela manhã. De quem é a responsabilidade? Quem são os proprietários desses animais?
Quem precisa ser responsabilizado? Até quando a sociedade vai continuar enfrentando isso? Os animais saem dali e ficam em outras ruas também da cidade. É realmente muito difícil, né? Tem sido muito complicado. Bom dia, Cláudio Lima. Um abraço, meu irmão. Meu amigo. Ele disse que nós não somos primos, não. Nós somos irmãos, né? Eu agradeço por isso. Eu ouvi isso de tua boca uma vez, tá bom? Jefinho, valeu, Jefferson. Ligadinho. Deus abençoe toda a equipe. Excelente trabalho aí da Criativa Online. Dizendo aqui o Cláudio. Cláudio também é radialista, né? Por formação também. Nós fizemos lá no ITEP, o Instituto de Tecnologias Educacionais lá em Valença, né? O curso de rádio e TV também. Além de ser, claro, neste momento, um fenomenal fotógrafo, excelente fotógrafo, rodando a Bahia inteira, fora da Bahia também. Serviço de fotografia, procure o Cláudio Lima, tá bom? Bom dia, Magner, todos os ouvintes da Criativa, dizendo aqui o Jefferson, Jefinho, Rejane Conceição também ligadinha na Criativa. Vamos ao vídeo que eu fiz ontem pela manhã no loteamento Jardim das Hortênsias aqui em São Miguel das Matas, mostrando um pouco do gado oferecendo perigo para quem transita e para quem reside naquela localidade. Confira. Esta é uma cena corriqueira que se repete constantemente, gado soltos em São Miguel das Matas. Pergunto mais uma vez e reflito de quem é a responsabilidade, quem é que deve cobrar, quem deve naturalmente responsabilizar os proprietários, quem deve identificar esses proprietários, porque a sociedade e a população está ficando refém desses animais. Muitas pessoas idosas residem nesse loteamento, muitas pessoas caminham pela manhã e pela tarde nesse loteamento também, nas ruas, né? É claro que não há totalidade de casas ainda, mas é um perímetro urbano, é um perímetro em que moram pessoas. Josiane Miranda chegou para assistir, obrigado pelo carinho. Josias Brito também chegando para acompanhar o nosso portal criativoonline.com.br. Vamos seguindo com outras informações para você. Motociclista bate em árvore e vai parar no hospital em Elis Medrado. É isso mesmo, um acidente feio, viu? Uma motociclista caiu de moto que pilotava na noite deste sábado na rua Nossa Senhora de Fátima, no centro de Elis Medrado, após bater em uma árvore. A mulher foi socorrida para o hospital Casa de Saúde Maria Lapa Bittencourt e recebeu o atendimento. Sofreu ferimentos leves e, graças a Deus, estava consciente. Valeu, irmão! Deus abençoe nossa irmandade, é forte! Dizendo aqui o Cláudio Lima, um abraço. Deus abençoe você e toda a família, tá bom? Zinha Santos também chegou para assistir, para nos acompanhar ao vivo aqui no portal criativoonline.com.br. Estudante Joilton procura a origem de sua família na cidade de Amargosa. Atenção, hein? O estudante amargosense Joilton Barbosa, há 13 anos, pesquisa ativamente a história do município de Amargosa e a origem de sua família, que tem por sobrenome Viriato dos Santos, com o objetivo de tentar localizar os seus parentes e descendentes. Ele traz informações acerca do membro Benedicto Eusébio dos Santos, o qual viveu em Amargosa entre os anos de 1857 e meados da década de 1910, na Fazenda Ribeirão, na Massaranduba. Maiores detalhes na criativaonline.com.br. Novo tremor de terra na cidade de São Miguel das Matas, graças a Deus, mais tranquilo. As estações sismográficas registraram novo tremor de terra na madrugada desse sábado, de domingo, em São Miguel das Matas, de magnitude preliminar. Aqui no Vale de Quiriçá, às 5h30 da manhã, de acordo com informações dos profissionais que acompanham e fazem este monitoramento, o registro foi de 1,01 ponto na escala Richter, portanto de baixa magnitude. São Miguel das Matas decretou estado de emergência no dia 31 de agosto, com validade por 180 dias, dois dias após a ocorrência do primeiro tremor na região. Outras regiões também sofreram naquele momento. Vale dizer que este é um tremor muito leve, pequeno, em que só é perceptível através
dos sismógrafos, equipamentos instalados em nossa região. E aí eu repito mais uma vez, essa não é a primeira vez que falo sobre isso, muito mais do que explicar, é preciso trazer à tona quais são as causas, porque as consequências são as mais diversas e não são consequências boas com relação a esses tremores de terra. Quais são as causas? O que é que tem ocasionado esses tremores de terra? Precisa dessa explicação. O estudo precisa avançar nesse sentido. A ciência precisa avançar nesse sentido, se é que não já existe uma resposta e, em meio a tantas outras questões, ainda não foi dada para a sociedade, ou pelo menos indicativos do que é que tem provocado esses tremores de terra em nossa região. Cássia Santos também chegou para assistir a abertura desse domingo do Memorial Santa Dulce dos Pobres em Castro Alves. A capela e o Memorial de Santa Dulce dos Pobres foi inaugurada na manhã deste domingo na cidade de Castro Alves, aqui no Recôncavo Baiano. Uma missa solene presidida pelo bispo diocesano da Diocese de Amargosa, o Dom Valdemir Ferreira, marcou a homenagem. A celebração teve transmissão online pelas redes sociais da Paróquia de Castro Alves, YouTube Paróquia de Castro Alves e também Facebook Paróquia de Castro Alves. Acesse a Criativa Online e confira todos os detalhes www.criativaonline.com.br. Olá, Consa Sampaio. Bom dia, meu amigo Magno Bastos e a todos os internautas e ouvintes. Desejo uma ótima semana para todos. Abraço, Consa. Muito trabalho para nós nessa semana ainda, né? Consa, que está na coordenação da PLB Sindicato na cidade de Santo Antônio de Jesus, acompanhando de perto aí também outras cidades aqui na Delegacia da Mata, não é? Rita Santos também chegando para assistir. Colisão entre carro e moto deixa dois mortos na BR-250 entre o entroncamento de Jaguaquara e Tiruçu. A notícia é feia, ruim, não é? Mas, infelizmente, faz parte do nosso dia a dia. Uma colisão frontal envolvendo um carro de passeio e uma motocicleta deixou os condutores dos veículos mortos na noite de sexta-feira, de sexta para sábado, na rodovia BA-250, no trecho entre o entroncamento de Jaguaquara e a cidade de Tiruçu, aqui no território da Identidade Vale do Jequiriçal. O acidente ocorreu por volta das 19 horas, quando o automóvel VW Golf, verde de placa GWA9517, se chocou com uma moto Honda Titan vermelha de placa policial PJY0741. Com o impacto da colisão, o condutor da moto não resistiu e foi a óbito no local. Ele foi identificado como Sérgio Oliveira Simplício, morador do povoado do Peixe, no município de Maracás. E, segundo informações, seguia para o trabalho no posto de combustível às margens da BR-116, onde atuava como caixa. Motorista do Golf, Lucas Silva Nascimento, morador do distrito de Estela, em Jaguaquara, no entroncamento de Jaguaquara, também não resistiu e morreu preso às ferragens do veículo, que parou num buraco distante cerca de 50 metros do local da batida. No carro estavam outras duas pessoas com a vítima, mas sofreram apenas escoriações. Uma mulher foi socorrida para o hospital de Tiruçu. Jesus. Fátima Matias chegou para assistir, para acompanhar. Deixa eu só trazer aqui o um abraço para a Rita Santos. André Silva Lopes também ligado. Lúcia Lian também ligadinha. Consa Sampaio, Muniz Ferreira, Vazedo, Dom Macedo Costa, São Miguel das Matas e Santo Antônio de Jesus fazendo parte aí da Delegacia da Mata, informando aqui a Consa Sampaio. Delegacia da Mata Regional, jurisdição aí da PLB Sindicato. Um sindicato aí que responde pelos profissionais da educação, não só professores, não só aqueles do magistério, mas também outros profissionais também. Fátima Matias chegou para assistir, obrigado pelo carinho, tá bom? E por falar em Santo Antônio de Jesus, promotor de eventos, Assis Amâncio sofreu AVC. O consultor de modas e produtor de eventos, Assis Amâncio, de 52 anos, natural e residente em Santo Antônio de Jesus, sofreu AVC, um acidente vascular cerebral isquêmico na noite de sábado, dia 26. Assis foi a uma festa de casamento quando passou mal. O mesmo encontra-se internado no hospital em Santo Antônio de Jesus, no hospital particular. Maiores detalhes, acesse criativaonline.com.br. Valeu, Antônio! Antônio Andrade, ligado lá do Acre. Coisa bacana, né? Ligadinho aqui na criativaonline.com.br. Corpo encontrado com sinais de violência em Muniz Ferreira. O corpo de um homem
identificado como Alex Neves dos Santos, 26 anos, foi localizado às margens de um rio na cidade de Muniz Ferreira. Na manhã desse domingo, segundo informações da Polícia Militar, Central da Terceira CIA recebeu a informação de que havia um corpo próximo ao rio na localidade do povoado do Pedrão. Ao se dirigir até o local indicado, a guarnição constatou o óbito ainda, conforme a polícia, a vítima teria sido morta a pedradas. Uma equipe da Polícia Técnica de Santo Antônio de Jesus esteve no local, realizou a remoção do corpo, encaminhando para o Departamento Médico de Polícia Técnica em Santo Antônio de Jesus para o levantamento cadavérico. E olha que notícia, ontem eu vi até brincadeiras nos grupos de WhatsApp. Antônio Filho chegou para assistir também, obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção. Dois ciganos foram sequestrados no município de Piauí. Quatro indivíduos munidos de armas longas e usando vestes semelhantes à do exército brasileiro sequestraram os ciganos de prenome Zidane e Zouan. A ação criminosa ocorreu no sítio próximo ao Campo do Ceará, às margens da BA-650, que liga Ipiaú ao município de Ibirataia. Os criminosos fugiram com as vítimas sentido Batã. Ainda não há informações se os ciganos foram encontrados. O caso é investigado pela Polícia Civil de Ipiaú. Olha que situação, gente. Proibidos comícios, caminhadas, carreatas em cidades do Recôncavo Baiano. A 22ª Zona Eleitoral, juntamente com a 56ª, proibiram a realização de caminhadas e comícios nos municípios de Santo Antônio de Jesus, Dom Macedo Costa, Muniz Ferreira e Varzedo durante as campanhas para as eleições de 2020. A decisão foi tomada em reunião realizada em Santo Antônio de Jesus no Fórum Wilde Oliveira Lima. Maiores detalhes, acesse www.criativoonline.com.br. Paulo Andrade também chegou para assistir, para nos acompanhar. Eu queria só trazer um vídeo rapidinho aqui para a gente, também em meio a todas essas notícias, conferir um pouquinho das belezas naturais em nossa região. Eu estive neste final de semana em algumas localidades da zona rural e ao voltar, mais especificamente no sábado à tarde, eu parei numa serra, não é a serra entre o Riachão e também o córrego, e fiz um registro de vídeo muito bacana para você, que você confere neste momento aqui no nosso Criativa Notícias. É rapidinho, segura aí, já volto com muito mais informação para você, viu? Seguindo com o nosso Criativa Notícias, abraçando a Mariane de Jesus, ligadinha. Renata Andrade também chegando para assistir, para nos acompanhar ao vivo aqui no portal criativoonline.com.br. Há 3 dias da audiência da Instrução Justiça de Santo Antônio de Jesus, ainda tenta localizar Yuri Sheik. Detalhes na criativoonline.com.br. Também em Santo Antônio de Jesus, homem sofre tentativa de homicídio na Viriato Lobo. Confira os detalhes. Mulher assassinada na Rua do Cajueiro, em Valença, território da Identidade Baixo Sul. Leonardo Figueiredo Bittencourt chegando para assistir. Em breve também estamos já tentando aí fazer esse bate-papo com o pastor Leonardo. Ele estará em breve aqui também prestando contas daquela live beneficente. E é claro, falando um pouco sobre algumas ações ainda realizadas, frutos daquela live beneficente. Você ainda pode contribuir. Centro de Acolhimento Bom Samaritano, lá em Camaçari. Procure aí o pastor Leonardo, procure a Igreja Assembleia de Deus aqui em São Miguel das Matas, algum integrante da banda Romano 5, que você terá maiores detalhes, tá bom? Uma entrevista será marcada em breve com o pastor Leonardo para falar um pouquinho sobre o que foi arrecadado, dando retorno para a sociedade, para o internauta, sobre aquela live e, é claro, prospectando aí novas etapas desta ação solidária, tá bom?
Prefeito ACM Neto de Salvador e governador do estado da Bahia, Rui Costa, têm altas taxas de aprovação. Entretanto, o presidente da República, Jair Messias Bolsonaro, tem queda. Pesquisa realizada aqui na Bahia. Principais cabos eleitorais do pleito municipal de Salvador, prefeito ACM Neto do Democratas, do DEM, do Demo, e o governador Rui Costa, do PT, o Partido dos Trabalhadores, continua com altas taxas de aprovação na capital baiana, Salvador. Segundo pesquisa, à tarde, potencial pesquisa, 34% dos entrevistados consideram a gestão de ACM Neto ótima e 38% avaliam como boa. Outros 20% confirmaram que a administração municipal é regular, enquanto que 2% disseram que é ruim. E 4% ainda disseram que a administração é péssima. O governo Rui Costa, por sua vez, foi classificado por ótimo por 28% da capital baiana e bom por 35%. 27% dos entrevistados disseram que a gestão estadual é regular, ao passo em que 3% consideraram ruim e 5% avaliaram como péssima. Neto tenta fazer Bruno Reis o seu sucessor na capital baiana. Já Rui Costa tem 4 candidatos em sua base, embora o governo tenha como candidata major Denise Santiago do PT. Deixa eu trazer aqui os detalhes de Jair Messias Bolsonaro. Jair Messias Bolsonaro tem apenas 8% da aprovação na capital baiana, não é? Apenas 8% acham a gestão de Bolsonaro ótima. É um número muito pequeno. Inclusive com queda lá na capital baiana, Salvador. Portanto, é isso que temos por hoje. Dizer para você que nós seguimos juntos, como sempre, com os pés no chão e o coração onde for preciso. Se tiver que sair de casa, volte para sua casa melhor, para as nossas famílias, que nós voltamos sempre. Corrida eleitoral legal, digo legal do ponto de vista daquilo que está preconizado na legislação eleitoral neste país. Começou nesse final de semana. E agora para frente aí os partidos, as coligações, as bases políticas já estão fazendo as suas campanhas eleitorais. Em breve também, no rádio e na televisão, veículos que têm concessão pública para o funcionamento, que têm outorga pública para o funcionamento, diferente da internet, viu? As regras do rádio e da televisão não têm nada a ver com as regras da internet, embora muitos veículos de comunicação na internet seguem também essas regras. Mas as regras que aí estão estabelecidas são para o rádio e para a televisão. Veículos que têm outorga pública, que têm a concessão pública para o funcionamento. Mas enfim, detalhes que você confere também no portal criativoonline.com.br. Zaqueu Amaro também chegou para assistir, para nos acompanhar. Amanhã estaremos de volta direto da Igreja Matriz. Amanhã nós não teremos o programa, o Criativa Notícias, por conta dessa entrada ao vivo, dessa participação nossa ao vivo da Igreja Matriz de São Miguel das Matas, festa São Miguel Arcanjo. Aqui na paróquia São Miguel Arcanjo, Diocese de Amargosa, Iago Lázaro, Matheus Azevedo, estarei também realizando uma entrada logo no início da missa, e no finalzinho da missa o Iago Lázaro trazendo as entrevistas, e logo depois também transmitindo toda a carreata. Fique atento, carreata transmitida ao vivo pela criativoonline.com.br. Se tiver que sair de casa, como digo, sempre volte para sua casa melhor, para as nossas famílias, que nós voltamos sempre, né? É claro que a gente não pode descartar que tem pessoas que não têm famílias, lamentavelmente. Somos um país de terceiro mundo e não um país emergente, como as pessoas têm dito. Afinal de contas, as nossas políticas públicas, nossas políticas de Estado, diferente do que são políticas de governo, não têm indicado uma melhora substancial na nossa sociedade, sobretudo com relação a essas questões todas na base da sociedade. Mas, enfim, fique atento, use máscaras, álcool em gel, distanciamento social sempre que for possível, porque nem sempre é possível também, afinal de contas. Aqueles que estão trabalhando, sobretudo no comércio, estão expostos ao novo coronavírus de forma exacerbada em alguns casos, em outros não tanto. Nossa estrada do entroncamento, trecho da barragem da Lina, péssima. Será que não vai fazer nada? Pastor Leonardo aqui informando. Semana passada, pastor, nós falamos sobre isso, colocamos vídeos sobre essas estradas. Aliás, vão fazendo vídeos aí das estradas aqui na Bahia e mande para nós. Nós teremos o maior prazer em estar divulgando aqui no portal criativoonline.com.br. 75982551231. 75982551231. No rodapé você confere também esses WhatsApps, o meu e o Divanildo. Mande para nós, estaremos com certeza publicando e falando sobre essa situação. BA 539. Uma BA que
nunca foi asfaltada na sua totalidade. Entre São Miguel das Matas e Laje, vamos repetir o tempo inteiro. É uma vergonha o que acontece. Entre Amargosa e Brejões, BA-026. Uma vergonha também. Entre Santa Terezinha e Elísio Medrado, entre Elísio e Santa Terezinha, horrível. Entre Vazeiro e Santo Antônio de Jesus, rodovia entregue no ano passado, já arrebentada na sua totalidade. Entre Castro Alves e Sapé-Açu, idem, também toda destruída. Rodovia recém-entregue, enfim, são problemas diversos da nossa infraestrutura. Falta força política de quem está na base da situação, de quem está na base da oposição, daqueles que não foram eleitos, que se dizem representantes do povo, de vereadores, de candidatos a vereadores, de filiados a partidos políticos, de prefeitos, dos consórcios de prefeitos, enfim, falta força política mesmo para convergir, para que nós tenhamos uma melhora na infraestrutura da nossa região, que sofre historicamente desde a época do Cabeça Branca. A gente tem que lembrar disso aí, né? E muitos deles são resquícios daquela gestão. Por exemplo, nós não temos uma rodovia asfaltada, nós temos que acreditar essa rodovia que não foi asfaltada entre Amargosa e Brejões, entre São Miguel das Matas e Laje, é o Cabeça Branca, o grupo do Cabeça Branca na época, né? Saudoso para uns, não tão saudoso para outros. Mas enfim, chegando ao finalzinho do nosso programa, um abraço. Seguimos juntos como sempre com os pés no chão e o coração onde for preciso.